Dois motoristas que usam os carros para trabalhar tiveram os veículos levados. Uma das vítimas é um pedreiro que mora em Vespasiano, na região metropolitana. A outra é motorista de aplicativo e foi abordada por ladrões no centro da capital. Bom, vou falar mais uma vez. Se esses motoristas de aplicativos não exigirem maior segurança das empresas de aplicativo, isso vai continuar acontecendo. Isso vai continuar acontecendo. Balança aí. A ação dos criminosos foi rápida. Repare no carro branco estacionado à direita do vídeo, em uma rua do centro de Belo Horizonte. Um passageiro se preparava para embarcar quando outro carro emparelhou. Dois homens desceram e anunciaram o assalto. Um deles, com capuz na cabeça, estava armado. Enquanto isso, o carro onde eles estavam manobrou e voltou para dar cobertura. As vítimas saíram do veículo, mas o motorista foi obrigado a passar para o banco de trás. Um dos criminosos assumiu a direção e, em seguida, eles fugiram levando o carro e o condutor, que foi liberado pouco depois. O que passou pela sua cabeça quando você desceu do carro? Primeiramente, agradecer a Deus por ter saído vivo, aí depois bateu uma revolta, vendo meu carro sendo levado por bandidos. Enquanto esteve em poder dos bandidos, o motorista temeu pelo pior. Na minha cabeça passou muita coisa na hora. O motorista não falou muita coisa não, só estava no banco de trás que falava. Tá calmo, que ia me liberar. O carro roubado havia acabado de ser comprado. A vítima pagou apenas uma das 48 prestações e ficou com um prejuízo enorme. Eu trabalhava com um motorista, saí da empresa para mexer com o aplicativo. Eu comprei o carro no começo do ano agora, não fiz o seguro e tive o carro levado. Pessoas que poderiam estar trabalhando e estão aí furtando. De acordo com a Secretaria de Segurança Pública, entre janeiro e setembro de 2019, foram furtados ou roubados mais de 25 mil veículos em todo o estado de Minas Gerais. No mesmo período, em Belo Horizonte, foram registrados quase 6 mil casos. Em Vespasiano, o dono deste carro, estacionado em uma rua do bairro Vida Nova, também foi levado por um criminoso. A janela do lado do passageiro não estava completamente fechada. Dois homens em uma moto passaram ao lado e perceberam isso. Um deles, de camisa listrada, voltou logo depois. Conseguiu abrir a porta, entrou no veículo, deu a partida e fugiu, levando também a carretinha e ferramentas. O dono era este homem, que usava o carro para ir para o trabalho. Eu entrei para almoçar, estava com fome, 3h10 da tarde, não tinha almoçado ainda. Aí foi nesse tempo que eles foram e roubou o carro, entendeu? O que mais me atrapalha é o compromisso que eu faço com a pessoa, às vezes em obra, que eu mexo com obra, de ir trabalhar e não poder ir, entendeu? Porque as pessoas também têm os compromissos delas, entendeu? Tem uns que entendem, tem uns que não. É isso que me atrapalha mais. O carro foi encontrado um dia depois, abandonado em Ribeirão das Neves, na região metropolitana. O dono agora espera recuperar os outros objetos que foram furtados. Só que a carretinha não encontrou e nem a ferramenta de trabalho. Não encontrou, não. Tá aí, né? A pessoa que furta, que faz um furto desse, não tá nem aí, né? Ela pouco importa se ela está dando prejuízo para alguém, se você ganha pão de alguém. Aqui é furtar o carro. Agora, os aplicativos, a gente sabe, né? Se não exigirem mais aí segurança dos próprios aplicativos, isso vai continuar acontecendo. Sobre o primeiro caso mostrado na reportagem, a Polícia Civil informou que a ocorrência foi encaminhada para a Divisão de Prevenção e Investigação ao Furto e Roubo de Veículos, que vai instaurar um inquérito. Todas as providências estão sendo tomadas para localizar o carro e identificar os suspeitos.